Okay. Good morning. This is the team Clube Nacional of Benguela. We will go to. Wait. Judas japonês. Judas japonês. Wila ngedangiruá. Ngedangiruá na liba. Vida, canjeiro. Quando a pessoa tira muito peso, afeta um coxa a cabeça. Afeta um coxinho, não tá bom. Judas japonês. Olha, dá ali. Não se deve conta. Estamos aqui. Não se deve conta. Epa. Não, não. E aqui, filma aqui, filma aqui. Mestre Cabina, é. Aqui, chefe da caravana, é. Já matar com o casco, vem matar do mambo, rapaz. Ai, é pra pôr no YouTube. Não põe no Facebook, não tem mais. É, ó. Vamos lá, fala, só passar na TV. E aí, ele já mostrou. É, ó, Lola Emanuel. Amanda, fronteira. Não, vamos, mandar. É como mandar, bom. Quem se sente bonito, não sei. É, aquele é uma deixa me dar lá. Aquele é uma deixa me dar lá. Uma deixa acabou.